Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, querida presidente Iracema. Boa tarde, queridos deputados e deputadas, galeria, imprensa. Volto aqui a essa Assembleia Legislativa com o mesmo intuito da legislatura passada, em continuar trabalhando pelo povo. Algumas pessoas não sabem que eu mudei de partido e, mesmo assim, consegui uma excelente votação. Saí de 31 mil votos para 37. Então, poucos deputados conseguiram, na sua reeleição, melhorar a sua votação. E nós, com nosso trabalho sério, conseguimos fazer isso. Então, quero dizer a todos que venham aqui com o espírito de união do grupo, como essa casa está, venham aqui para somar. E quero agradecer muito à deputada Abigail por ser sensível. Nós que já temos filhos, um filho especial, nós já nos conhecíamos. Então, temos mais esse laço em comum. Também ao prefeito Rigo e principalmente ao nosso querido governador Carlos Brandão pela sua sensibilidade, porque se eu fosse um deputado de oposição, eu não teria voltado para essa casa, se o meu lema fosse diferente do que a minha bandeira eu sou, que é uma pessoa sempre pautada na amizade e no respeito. Então é assim que eu volto para essa casa, não tenho nada contra ninguém, apenas gratidão. Esse é meu sentimento de voltar para essa casa. Deputados, contem comigo. Presidente Iracema, a minha gratidão, sei do seu esforço e conte com o deputado Pará Figueiredo. Muito obrigado, Maranhão, pela minha votação.